Ei, DJ, tudo bem com vocês? No vídeo eu estou aqui para vocês mais uma vez no Pet Legacy. Porque, gente, como eu falei para vocês, o Pet Legacy tinha atualizado, né, de Páscoa. Eu tô gravando esse vídeo em seguida que eu gravei o outro. Porque eu já consegui, né, a ilha que eu falei para vocês que eu precisava desbloquear. Já consegui ela, então vamos em busca do ovo, tá? Vamos em busca dos ovos pra gente ir pra atuação de Páscoa. Já achei um aqui, ó. O primeiro ovo aqui. Pronto. E quando eu achar outros, eu gravo pra vocês. Ó, tem escorpião. Então, gente, a gente seu super like de no canal de música que eu mato, né? E ó, isso aqui. E quando eu encontrar os outros ovos, eu volto pra vocês pra gente ver lá a atuação de Páscoa desse jogo. Aqui, gente, eu consegui achar outro ovo, ó. Esse ovo aqui que é o ovo. É natural ovo. Então, bora para o terceiro e último ovo pra gente ir pra ilha. Então, aqui tá o terceiro e último ovo. O calamero pra gente ir pra ilha. Pronto, gente. Consegui, né? Tô aqui na ilha. Peraí. É, floresta. Pronto, tô aqui na ilha de Páscoa. Agora, ó, já dá de desbloqueio já. Então, vou entrar. Boa. Então, estamos aqui nesse ilha. Mas, eu vou sair daqui porque antes de eu ir lá e tal, eu vou comprar algumas pokebolas pra gente poder pegar os pets daquela ilha de lá. Então, eu vou comprar mais uma dessa. Na verdade, eu vou derrotar um bicho aqui pra me pegar mais uma dessa, porque... Derrotou? Derrotou. Pronto. Então vamos pra ilha agora, né? Desbloqueei ela? Não é de desbloquear. Já eu quero o jogo, gente. Só falta duas ilhas pra me virar o jogo. E depois eu atualizo mais o jogo. Tá, vamos lá. Chegamos logo. É de ovos. Então, por isso que eu gastei todos os meus moedas. Tô falando baixo porque tá de madrugada, então. Entendeu? Tá. Aqui, de começo. Já tenho... Aqui tem mais... negócio pra gente coletar com ovos. Eu já quero começar, gente. Indo em um negócio bem grandão que tem. Que é o bicho grandão. Que ele... Peraí, vou... Eu vou primeiro pegar pelo menos algumas... Alguns ovos. Farmar alguns ovitos. E depois... Tá ali o bichão. Aquele bicho lá, gente, ele dá muito ovo. Onde é que estão meus pets? Não sei onde é que estão meus pets, mas estão... Nossa! Eu vou colocar aqui na galinha, pera. É difícil de derrotar eles. Um pet raro é difícil de derrotar. Meu Deus. Mas tá, vou derrotar... Colocar pra derrotar esse negócio aqui, ó. Vou ter que esperar muito, né? Olha a bidona dele. Esperar bastante. Então, por enquanto que... Nossa, que bugou. Nossa. Me fez corta. Por enquanto... Meu Deus, por enquanto que eu esperei de farmar ali nesse bichão. Que tipo. Nossa, vai demorar muito. Acho que não vale a pena. Eu acho que, tipo, vai ser muito difícil de farmar. Por conta que é difícil. Meus bichos ainda são nível pequeno. Então, tipo, tá pra farmar aqui no pintinho pra me ganhar pelo menos algum tipo de ovo, porque eu tô com zero ovos. Tá, vou farmar nele. Eu amo essa decoração aqui, ó. Vou até tirar um print pra capa, né, do vídeo. Então, bora. Bora, simbora. Meus pets são bem bostinhos, então... Né? Tenho que evoluir mais. Pra eu conseguir isso aqui e tal. Ai, meu Deus do céu.
Ó, o meu coelho já morreu. Ih, ele já. Ó, meu coelho morreu. Aí ele revive. Pronto. E tá destruindo aqui, né? Bora, bora. Misericórdia, já tá matando até o tubarão, né, gente? O tubarão que tá com a vida dele bem porca. Galileu. Tu botou pra matar esse aqui também. E tipo, são pets básicos. Não sei por que que ele é tudo isso. Pera, mata. Então, gente. Esse foi o vídeo, eu acho. Pintinho. Pintinho. Eu fui de pets mais fortes pra armar mais aqui no jogo. Então, acho que o vídeo é esse. Espero que tenham gostado. Se gostar, deixe bastante like. Pera aí, deixa o negócio aqui. Beijo no coração de todos vocês. E foi isso. E bye bye. Tchau. Tipo, eu ganhei muito pouco, gente. Olha, eu ganhei muito pouco. Tenho que evoluir mais pra depois de enfrentar isso.